Bem-vindos de volta ao canal com mais um Mad Max em 4K. Estamos aqui, ó. Keep the car safe. Certainly, yes. You know I would never leave her side. Aqui na próxima. Próximo acampamento, né? You heard about that gut noose. He the one that liked to hang you on your gut rope. Yeah, him. Saw him smack some pups once. Only one got any kind of pain on him was one who just hammered away in a kind of fury-like frenzy. Guess you better be furious to beat that boy. Beleza, o coração é construído no coração de um antigo vulcão subaquático. Guardado para achar de machina Gut Nose, que segundo foi uma fraca contra ataques de fúria. Sobre as escadas à direita, para desligar os canos de chama. Prepara-se para muitas brigas. Procure armas que inimigos derrotados deixam cair. Informações de nível de rede. Beleza. Então. Are you away on one of your long journeys inside your brain? Are you well enough to drive? Gente, não tá marcando nada. Impressionante. Onde que tá o... Legal aí. Beleza. Notificando ela parece que não. Não é tanta coisa, né? Vamos lá, beleza. Vamos entrar na arena então e vamos. Yeah!
isso aí. Agora, cadê ele? Ah, ele não vai descer. Disponível, beleza. Caraca, cara. Acabou o controle. Aí tem que dar uma... Tem que correr agora. Gente, tá doido. Na hora que o negócio resolve acabar. É assim mesmo. Caraca, de novo. Agora é ele que vai. Gente, deixa eu encher minha barra de vida primeiro. That's that, baby.
sacanagem. Caramba. Gente, tem hora que o negócio aqui é feio. Botei pilha. Eu consegui entrar em fúria e acabar com ele. Tá doido, gente. E acabar a bateria, acabar a pilha na hora do confronto é sacanagem também, pô. Duas vezes? Pô, muito vacilo. A cor de carro. Aí agora a gente vai. Agora vamos limpar aqui. Agora a gente pode pintar o carro de vermelho. Agora nós temos água aqui. Tem água aqui, água na entrada, beleza. A gente tem água aí à vontade aí pra recuperar a vida. Beleza.
canal tá de fora, deixa o canal tá de fora pra gente. Deixa a gente colar da outra lá de fora, beleza. E legal, banda de rock. Eu encontrei essa foto há pouco tempo, não lembro o nome da banda, mas lembro que meus ouvidos zumbindo por um mês. A gente costumava rir quando diziam que o rock está morto. Parece que é verdade agora. Junto com tudo mais. Ah, they thought they had all the time in the world. Verdade. Não dá pra ver. Acho que abri embaixo. Isso aí. Vamos descer por aqui então. Terminar de ver aqui o que, que tem. Tem uns acampamentos igual esse aqui. Esse aqui a gente tem que primeiro acertar o chefe. Pra depois a gente poder pegar os loot, né? Cara, esse aqui eu passei perrengue. Esse aqui eu quase morri. Não foi nem de bobeira não. Foi quase que eu morri por causa do... Ah, entendi. Mesmo que eu quisesse, eu tinha que entrar. Eu tinha que fazer aquilo ali que eu fiz. Tinha muita escolha. Caraca, cara, você não tá. Certo, beleza. Ó, oh, tá doido? Agora que foi. É complicado. Isso aí, gente. Mais um acampamento detonado aqui. Eu acabei que eu nem li o nome do acampamento. De novo. Não tem problema, a gente vai encher o cantinho aqui. Nós estamos aqui, acampamento. Campo de provas. Que a gente acabou de fazer. Então, a gente só vai ficar faltando essa área aqui. Eu vou fazer o atirador e o espantalho offline. Pra vocês já verem que a gente acabou. E vou deixar os dois acampamentos para fazer depois nos próximos vídeos, certo? Vocês estão vendo aí, já tá tudo verdinho. Assim que a gente acabar aqui, eu vou direto. Aí eu vou ficar já direto aqui na Pink Eye e vou fazer direto aqui. É, eu vou direto. Eu devo dar uma passada direto aqui no nível da gasolina, porque a gente tem essas duas. Né, essas duas missões aqui secundárias pra fazer. E essas missões, cara, essa secundária aqui, já, ela vai liberar já coisa aqui pra gente aqui. Pra fazer aqui pelo. Já vai liberar mais algumas peças aí pra gente, certo? Gente, se vocês gostaram, deixem seu like, se inscrevam no canal.
até a próxima com mais vídeo. Valeu.